Calor. Não, mas qual o bicho agora que você quer mandar essa carnita a nós, irmão? Vai na fila, vou pôr o pau. Vamos pôr o som, DJ. Essa aí, parceiro. Essa de família, mano. Que tá dentro aqui do meu peito agora. Eu não vou ficar dentro da cabeça, mano. Sinto uma grande vontade de chorar ao ver a minha mãe aqui, vendo me visitar. Talvez se eu tivesse pensado um pouco, mas talvez hoje eu não estarei atrás. Numa cela no pátio de um presídio, numa tempestade de domingo, é foda, mano, você não sabe, é triste. Faz eu te viver e faz eu te ter que ser triste. Veja a foto pendurada na parede, de madrugada quem deve arrisca-me. Chora, sofre, pede pra não morrer. Na lei da cadeia é matar ou morrer. Eu agradeço pela visita. Graças a Deus ainda tenho família. Tenho conhecido, tenho uma paz de irmão. Também penso tudo numa paz de irmão. Posso ser que eu derrete e derrete. Mas quase de chorar ao ver a minha mãe aqui e não me visitar. Como manda lá em casa, como manda os manos da quebrada. Dá um abraço bem forte na criança. Como manda lá em casa, como manda os manos na quebrada. Dá um abraço bem forte na criança. Como manda lá em casa, como manda os manos da quebrada. Como manda o Fábio, como manda o Dinho, o Pichote, o Romário. Cadê o dele, mano? Fala aí, meu irmão. Fala. Era fita, mano. Uma grande vontade de chorar ao ver a minha família aqui vindo me visitar. Valeu aí, galera. Deixa lá. Tá no vida presídio. Essa porra, ela tá na cadeia.